Fernando Santana tem 22 anos, trabalha num posto de saúde em Patos de Minas e ele é o autor da melhor frase da promoção do Atlético. E por isso está aqui no aeroporto, vai viajar com a delegação do time, indo para Curitiba, onde no domingo enfrenta o Atlético Paranaense. Fernando, de onde veio a inspiração para a frase aí que você escreveu? Olha, eu vi a promoção no site do Atlético, né? Aí eu juntamente com meu irmão também fizemos a frase, eu mandei, fiquei no aguardo lá e graças a Deus fui chamado. Eu me inspirei nas características dos principais jogadores da história do Atlético e também o técnico Tele Santana, que não podia ficar de fora, que também faz parte, né? Mas foi inspirado nas características deles. Como é que foi essa semana, depois que você ficou sabendo que era ganhador, que estaria aqui com todos os jogadores, com o time aí do seu coração, provavelmente? Como é que você se sentiu? Como é que foi essa semana? A semana foi expectativa, né? Gostei de esperar chegar esse dia e agora eu tô aqui com a delegação, meu sonho mesmo. Inclusive, foi do jeito que eu coloquei na frase, meu sonho de viajar com os ídolos e eu tô aqui, graças a Deus. E já bateu um papinho com o Marques, que deve ser um dos ídolos. É, o Marques, inclusive, até falei com ele assim, ó, Marques, coloquei seu nome lá no meio. Então, o Marques é meu ídolo do time atual mesmo, sempre foi. Desde que eu entendo de futebol, que eu conheço, eu acompanho o Marques, ele é meu ídolo mesmo, com certeza. Agora, parece que além da viagem, né, Matheus? Ele vai ganhar um brinde aí, o kit do Atlético. O que, que tem dentro dessa mochila? Sim, o kit, além da bolsa, tem dentro uma camisa oficial de jogo, uma camisa oficial de treino, calção, um meião, uma bandeira e uma toalha, tudo do Atlético oficial, dado pelo departamento de marketing do Atlético. Legal, hein? Legal demais, até doido. Ainda tem uns brindes aqui que já vale muito também, né? Além da viagem, né? Rafael, o Fernando tá aí com a gente, acompanhando a delegação, essa viagem. O que vocês, jogadores, estão achando dessa oportunidade para ele e até para vocês também de estarem vendo um torcedor acompanhando ali a rotina de uma viagem do time? Olha, uma promoção bacana, a gente até comentava sobre isso. A chance do torcedor poder acompanhar como é a nossa viagem, o nosso lado, mais os bastidores, né, o que acontece fora de campo. Então foi uma promoção muito bacana, o Fernando foi muito feliz com a frase que ele fez e espero que os torcedores continuem participando e os próximos, né, nas outras viagens também, e conhecer um pouquinho mais da gente fora de campo, do nosso dia a dia. Fernando, gente boa? Bacana, já tive a oportunidade de conversar com ele, um cara bacana lá de Patos de Minas, já fui lá algumas vezes, cidade muito bacana, e é um cara que tá, merece estar aqui, é um cara muito gente boa. No sábado de manhã, Fernando assistiu ao treino, o último antes da partida, de pertinho. Do lado dos jogadores, né, Fernando? Foi um rachão, só o recreativo, mas o que você achou? Ah, é muito bom, né, acompanhar o time no treinamento, muitas vezes a gente, ainda mais aqui em Curitiba, ainda mais eu que moro lá em Paz de Minas, não tem oportunidade de conhecer, acompanhar de perto, ficar aqui bem próximo do time no rachão, mesmo que seja um rachão, mas muito bom mesmo. É que você gostou da postura dos jogadores aí mesmo no rachão? É, rachão disputado mesmo, tem que ser mesmo, é porque tá véspera de jogo, o pessoal quer mostrar serviço também para ser titular, né? Então vale tudo mesmo. Depois do treino, Fernando teve o restante do sábado e amanhã de domingo livres. Deu para conhecer um pouquinho de Curitiba, passeou, como é que foi, Fernando? Passeei bastante pela cidade de Curitiba, conheci vários lugares e hoje eu tô mais na expectativa do jogo, nervosismo já, né? Tá concentrado. Concentrado e já é o jogo, tomara que ganhemos, né? Pois é, agora são 4h30 da tarde e tem mais um momento precioso da viagem do Fernando aqui para Curitiba com a delegação do Atlético. Nós vamos conhecer o vestiário. Vamos lá? Vamos lá. Aí é o deles aí, entendeu? Certo. Logo os jogadores vêm as bandagens, todos aí comigo. Tá joia. Aí vai lá no Jurônimo, no... Peraí, não, peraí. O que é que tem dentro daquela maleta sua ali? Você acha que eu não vou vasculhar isso aqui? Esse aqui é melhor, hein, cara? É? Abre ele pra nós, mostra um pouquinho. Meu. Isso aí é tudo que provavelmente pode vir a ser usado no campo, é isso? Pode, tudo isso aqui, né, pode usar no campo. Antes também, né, claro, que são os medicamentos. Que vem os remedinhos, né? Se organizadíssimo, melhor. Tem que ser, né? Depois, muitos anos de estrada, então a gente tem que organizar.
Tomara que não use nada. Espero que não. Principalmente aqui, esse aqui, não precisa. Esse aqui, depois do jogo sempre toma, né? Que é anti-inflamatório. Uhum. Então vamos lá, continua lá. Tudo bem? E aí, Luciano? O que, que você já está arrumando aí? Estou arrumando o material dos jogadores aqui, né? Para eles chegar e botar tudo um esquema para, se Deus quiser, ir com a vitória para casa, né? Já está tudo arrumadinho ali. Como é que é? Vai lá, Fernando, olha lá. Separadinho, cada jogador. É, cada um tem o seu, né? Tem o seu armário. Aqui você. Armário? Tocou. Ah, tá. Sapato aí. Tem o nome, né? Ali? Vamos cada um. Tem o nome seu. Bem organizado mesmo, a gente que tá sempre vendo pela televisão não sabe como é que funciona dentro do vestiário, mas vendo aqui é tudo organizadinho, já vem o pessoal antes, já deixa organizado pros jogadores, a hora que chegar já tá tudo pronto. Legal, gostou? Legal demais, tá doido. Fernando, registrando tudo aí, guardando pra você, o que, que você achou? Nossa, muito bonito o estado da arena aqui, bonito mesmo, igual o pessoal fala, a gente conhecendo agora, bonito mesmo. Já tinha pisado num gramado, assim, vindo tão pertinho de um campo? Não, nunca tinha pisado, não. Aqui, emocionante mesmo, muito bonito. Só não gosta do empate. Gol marcado por Marcelo Ramos. O jogo termina em 1-1. O Atlético conquista um ponto na Arena da Baixada. Fernando, o que, que você achou da partida? Qual a análise que você faz aí do Atlético? Oh, jogo apertado, o Atlético, mesmo com o jogador a menos, conseguiu segurar o resultado. O empate, eu acho, ficou de bom tamanho por ser fora de casa jogando contra o Atlético Paranaense aqui, que é muito difícil. Bom tamanho, 1-1. Viagem de volta para Belo Horizonte. Está acabando a tão sonhada viagem de Fernando. Mas antes, mais um passeio alvinegro. Vencer, vencer é o meu lema. O galo é o melhor, cada um com seus problemas. O hino é o grito na garganta. Imediatamente a massa se levanta. Primeiro campeão do brasileiro. Sinônimo de raça, Clube Atlético Mineiro. Galo, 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 na cabeça. Galo, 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 na cabeça. Galo, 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 galo. Estou aqui na cidade do Galo, finalizando minha viagem com a delegação do Atlético. Viajei para Curitiba e agora estou aqui no centro de treinamento na cidade do Galo. Conheci centro de treinamento, hotel, estrutura maravilhosa. E para quem vai ser o próximo a vir viajar com a delegação do Atlético, eu aconselho que aproveite muito assim como eu aproveitei. E no jogo, treinamento também. E muito boa essa oportunidade do Clube Atlético Mineiro.